A inquietude do brasileiro com a sonoridade de nossa língua, tão melodiosa e musical, é um fato digno de nota. Como somos um país continental, com diversas paisagens e distintos processos de formação espacial e sociocultural, o Brasil abriga diversos falares regionais, com variados sotaques, vocabulários e até construções sintáticas muito peculiares. De antemão, é bom lembrar que, felizmente, quase todos nós falamos a mesma língua de norte a sul do país, o que não deixa de ser um fenômeno linguístico e social. É claro que o atroz genocídio indígena contribuiu, e muito, para o progressivo apagamento do tupi, do guarani e de outros idiomas nativos aqui falados antes que aquela turma de Cabral e Pero Vaz de Caminha invadisse esta terra em 1500. Levaria tempo, mas depois da cruel colonização, o português se impôs, inclusive sobre as línguas dos escravizados africanos, que proviam de diversas etnias e também sucumbiram à força do idioma oficial lá da metrópole europeia. Ainda assim, embora tenhamos mais de 8,5 milhões de quilômetros quadrados e 203 milhões de habitantes, segundo o IBGE, não possuímos, por exemplo, uma população dividida com várias línguas, tal qual acontece na Espanha. Nossos irmãos ibéricos, de fato, vivem em um território de 506 mil quilômetros quadrados, bem menor que o do Brasil, e somam pouco mais de 47 milhões de pessoas, mas falam pelo menos 4 idiomas distintos: o castelhano, de Madrid, o catalão, da Catalunha, lá de Barcelona, o galego, da velha Galícia. Aliás, todos os três são línguas neolatinas, como o nosso português e o francês, por exemplo. E também há o basco, no País Basco, cuja origem é um mistério. Ninguém sabe de onde veio essa língua. É bem verdade que aqui no Brasil também existem diversas línguas nativas ou estrangeiras faladas por pequenos grupos demográficos. Esse é o caso de uma parcela dos povos indígenas, que tinham 274 idiomas em uso em 2022, segundo o IBGE, com destaque para o Guarani, o Ticuna e o Chavante, entre outras. E o caso de alguns descendentes de europeus, italianos, alemães, holandeses, finlandeses e outros, em certas cidades do país, assim como os habitantes de zonas de fronteira, onde se fala o espanhol. Isso sem falar nas comunidades quilombolas, que por vezes adotam o ensino de uma língua africana. O nosso sonoro português brasileiro, porém, prevalece largamente em todo o território nacional. Nossas divisões mais graves, bem o sabemos, são essencialmente políticas e ideológicas. Aliás, tem um pessoal metido a besta por aí que, para lá de deslumbrado com a língua da rainha e de tio Sam, se pudesse estaria falando inglês. Bem que eles tentam. Chamam entrega de delivery, falam my love em vez de meu amor, e deu match em lugar de rolou um encontro, entre outras baboseiras importadas. Mas não tem jeito, na hora H, o que vale mesmo é o nosso saborosíssimo português brasileiro, que sempre estará na ponta da língua.